falar com vocês. Eu acho que quando tem bastante gente é legal, quando tem pouca gente é legal, e quando tem dois também é muito legal, porque daí a gente gera, cada conversa gera uma dinâmica diferente, tá bom? Então, primeiro, né, super parabéns, né, porque processo seletivo da CLIA é meio, é bem legal, cheio de acolhimento, mas tem uma prova que gera friozinho na Que barriga. é aquilo, cara? É, Rita. Fala aí, Rita, como é que é que você se... Hã? Olha, eu fiz o ano passado uma. A galera de recrutamento é super. Faz uma recepção super legal. E os líderes também passam uma vibe super boa. Aí eu me encantei. Eu falei, puta, eu vou ter que entrar nesse lugar. Aí na primeira vez eu não passei, né? No ano passado. Eu acabei indo pro Santander. Mas aí depois o Rafa me chamou, falou, Rita, puta, a gente tá com uma oportunidade aqui e tal, você tem interesse ainda? Nossa, e eu, tipo, não pensei duas vezes, e olha que eu tinha só 5 meses de Santander, falei, não, é isso que eu quero mesmo, vambora, vamos agitar isso aí, mas eu me identifico muito com a cultura, então, não tinha como recusar, sabe? Boa. Não, acho que é super legal. Hoje eu falei bastante sobre cultura, sobre essência, né, sobre contexto, né? Quando você tem uma fala contextual com uma fala pontual, que essa coisa do ser humano, pessoal, é muito legal, né? Que é essa coisa do ser humano, né? É esse desenvolvimento que a gente tem, né? Que a ClearSale tem esse desafio, né, de não separar a pessoa do profissional, e fala muito de confiança, que é a nossa essência, né, de como é que a gente gera confiança nas pessoas, no mercado, no nosso negócio e na nossa entrega profissional. E tem muita coisa legal, né, que a gente vai evoluindo, vai aprendendo. E por isso, viu, Rita, que eu amo falar com vocês aqui nessa uma horinha, porque a gente aprende demais, né? Porque às vezes as pessoas vêm do mercado, puta, tem esse choque, né? Desse acolhimento, dessa coisa gostosa, desse respeito. E depois, como é que você faz para se apropriar disso de um jeito que seja eficiente? Porque é muito, né? É muito desafiador o nosso jeito de fazer. E dá trombada às vezes. É muito desafiador. Porque quando você pega. Total. Quando você entra, né, Rita? Quando você entra numa empresa. Que você chega lá e fala, você tem que fazer isso. Até pode ser uma empresa assim que acolhe as pessoas e tal, mas quando você tem ali a entrega, que é uma coisa mais formal, que é muito puxado, que toda empresa é puxada, né, se você for ver. Puxado é como é que você vê a tua entrega. E como é que você lida com isso. Entendeu? Eu acho que se você tem o propósito. Quando você está alinhado com o propósito e com os valores, isso é muito fácil de fazer. Não, porque você acaba, quando você faz o que você gosta, é como se você não trabalhasse, sabe? Então, eu senti bastante isso. E eu acho que uma das coisas que foi fundamental para eu entrar aqui, não sei as outras pessoas também, mas é muito essa questão dos valores. Então, eu tava falando com a minha coach de carreira, ela falou assim, Rita, puta, você tem que estar num lugar que você se identifica com os valores da empresa, que você tem que bate com o seu propósito. E aí comecei a refletir isso e tal, e eu falei, meu, é lá mesmo que eu vou me jogar, e eu sinto isso desde o primeiro contato, sabe? Então, e agora com a sua energia também, isso reflete bastante, a Lari tinha comentado. Então, eu tô super feliz, acho que a galera que tá aqui também tá na mesma vibe. Boa, Rita. Então, já que a Rita chamou aí o povo para falar, eu acho que vocês estão numa jornada. É incrível quando vocês entram juntos, vocês passam 2 dias juntos, tem muita troca entre vocês. Então é bem legal essa fase da vida de vocês, porque eu vejo na ClearSale, né? A gente tem lá o nosso ritual da terça-feira que vocês vão conhecer. E às vezes tem pessoas que estão juntos até hoje, entraram. E estão juntas até hoje, se encontram e ficava lá no cantinho, escondida, que isso é uma coisa, né, que a gente fala para terça-feira para se misturar, né? Eu até brincava, né? As pessoas ficavam lá e ficavam, não, ela é minha amiga aqui, e ficava assim, até meio que isolada, né? Então, tem essa cultura humana tem muito desafio,
Né? Então, viu, Rita? Então, só para fazer a introdução, e o grande desafio é como é que você evolui sempre, né? Mantendo a essência, né? E qual que é a nossa essência? É como é que a gente gera confiança na pessoa, né? E no, através da nossa entrega no trabalho. Porque a Rita falou aí, né? No propósito, na energia, é que quando a gente acolhe essa jornada da confiança, e que é de muito aprendizado, porque ela é muito contextual, aqui tem um contexto de confiança, vocês nunca me viram antes, e a gente está se conectando. Aqui é um contexto diferente. Como é que a gente tem essa sensibilidade para a gente ter aqui um propósito, aqui, esse mini propósito aqui, micro serviço de propósito, que é de TI, né? Uma coisinha na nuvem de pequeno propósito da confiança. E eu acho que é isso que é legal, né? Como é que você, cada um aqui, vai montando essa pecinha de olhando. Vocês entre vocês, como é que vocês se conectam, como é que vocês tiram as dúvidas, porque eu acho que é isso que é legal, porque aí a gente, como um todo, está evoluindo. E aí a gente tem sorte, né? Porque a Clearcer é uma empresa de prevenir fraude. E para prevenir fraude, você tem que ter confiança no time, tem que ter confiança com os clientes. A confiança é um layer, né? Que ela é essencial em todos os relacionamentos humanos, seja em qualquer empresa, em qualquer segmento. Mas para nós, ele é mais fundamental ainda porque a gente trabalha com fraude. Então, sejam bem-vindos a esse laboratório da confiança, porque esse é o nosso dia a dia. Então, é isso que é fascinante about, né? Sobre da jornada da ClearSale. Então, mas não é fácil, tá, pessoal? Às vezes vai dar trombada, às vezes a gente vai ter desconforto. A gente tem muitas pessoas na empresa, novas, antigas, e daí aí tem essa coisa, a cultura é forte, aí as pessoas e a cultura ela vai se movendo. Então vocês que estão chegando aqui têm um papel fundamental para trazer esse ingrediente, porque cada vez que entra uma pessoa diferente, nova, a cultura se transforma, porque é um outro contexto. E aí, mas tem que ser um contexto de respeito e que a gente está junto, sem preconceito. Então, fui aqui, fui bem filosófico, mas na essência a gente pode falar de coisas pontuais daqui para vocês terem um entendimento de como é que vai ser nossa jornada aí junta nesse grande propósito da Clearseed de gerar confiança. Tá bom? Quem quer falar um pouco? Quem tem um exemplo prático assim que gostaria de falar? Em um contexto de percepção de confiança, ou se quiser apresentar também, falar, ficam livres aqui só para a gente, sem ser filosófico, mas a gente está conversando aqui. Quem quer falar um pouquinho aí? Aproveitar aqui, tem um petit comitê, né? Fala, Bia. Então, antes de qualquer coisa, eu quero dizer que eu nunca vi nenhuma empresa tão estruturada para uma área de inovação quanto vocês. Eu tenho Uau, minha startup obrigado, eu não onde sabia atua. disso. Sério, eu acompanho muito, a minha startup é na parte de supermercado online, tá? Até tem uma empresa que a gente opera que inclusive usa ClearSale. Hoje ela anda sozinha, tem a minha equipe, ela anda sozinha e eu fui chamada então para fazer parte da parte Explore. E eu fiquei eu achei simplesmente fantástica. Assim, a única coisa que eu conseguia falar em todas as entrevistas e conversas, que eu já conheço metade da equipe, na verdade, de outras oportunidades, é que eu realmente nunca vi nenhuma empresa tão organizada para essa parte de inovação quanto essa estrutura que vocês têm do Explore. Então, meus parabéns, porque eu fiquei encantada em saber que uma empresa conseguiu se organizar nesse nível para pensar tão adiante quanto o que já faz no dia a dia, né? Então, bom, eu queria só mais colocar essa colocação aí que eu achei simplesmente fantástico. Eu não tenho nem palavras para descrever que eu não imaginei que alguma empresa conseguisse se organizar nesse nível para ter uma área tão pensando num futuro tão futuro assim, que eu não imaginava, inclusive, poder fazer parte de uma estrutura como essa. Ai, Então, que estou bem delícia. ansiosa nesse momento. Não, boa, boa. Olha, eu fico bem feliz, mas de novo, né? Como a gente teve sempre teve o desafio de evitar a fraude no Brasil, onde é muito complexo, onde tem muito layers humanos, é uma cadeia muito voraz. E aí a gente teve que se reinventar. Então a Clearseo,
ela sempre teve que se reinventar como é que a gente evita a fraude no digital, porque é bem. Então a gente teve esse laboratório humano, né, de negócio que nos ajudou bastante. Então a gente sempre inovou, né? Mas você tem razão, é a primeira vez, a gente sempre fazia as coisas muito na intuição, assim, empreendedor, ó, teve uma ideia e o time junto, puta, dá pra fazer, não dá pra fazer. E se entregava e fazia a coisa acontecer. Mas eu acho que agora tá de parabéns, o Gabriel lá tá fazendo um trabalho fantástico, né? Porque trazer pessoas como você que são empreendedoras, né? Num contexto corporativo é um desafio muito grande, né? Eu acho que até um pouco mérito meu, assim, porque eu sempre quis dar para as pessoas esse meu mindset empreendedor, né? Porque é tão gostoso, né? E o que é esse mindset empreendedor? É você não separar, é você estar entregue de corpo e alma e você fluir no negócio com uma coisa que você tá junto, você não tá assim, ai, o que está acontecendo? Que é uma jornada também, né? Que é uma coisa que você, de repente, você tá ali conversando com as pessoas e de repente você tem um insight. São, né? Que é uma coisa que faz, por isso da importância, né, do propósito, que eu acho que quando você está ali imerso nisso, não é porque eu não sou dono, não tenho uma, assim, dono das ações, que eu não sou, que eu não tenho equity, mas mais do que isso, né? Como é que eu me aproprio deste meu valor intrínseco meu de entrega, porque daí é a partir daí que vai a minha evolução como ser humano, né? Que eu acho que isso que é legal, né? Que tem uma coisa ILP, tem uma coisa formal que as pessoas vão crescendo, tal. Mas tem uma coisa que cabe a todo mundo, né, Bia? Que é como é que eu me e como é que eu tô evoluindo e como é que eu tô crescendo. Então acho que eu nunca me senti dono assim, apesar de eu ser, né, sócio. Eu nunca me senti assim, ai, eu sempre tenho uma visão que é o que eu sou, o que eu sou dono do problema, é da confiança, né? Se tem alguma coisa que me quebra que é da confiança no negócio, eu fico nervoso. Porque isso eu não quero ficar refém, né? Porque ganhar ou perder dinheiro é uma coisa de toda empresa. Mas ficar refém de um valor que era teu, por algum motivo, dói. Então eu não quero ter essa dor. Eu quero ter a dor de. Não a dor, o desafio de você estar tá ali, o que está fazendo, de conectar, de como é que a gente vai crescer, de levar porrada dos clientes, né? Porque o mercado às vezes dá porrada, né? Pá, pá, daí você pega a porrada para você vai se ajustando, e aí que você vai ficando cada vez mais maleável e você vai vendo a vida com outro olhar, né? Não com o olhar aí de sofrimento, mas com o olhar de futuro de como é que a gente está indo. Não olhar para trás, puta que coisa, mas com o olhar deste presente que está por abrir novos horizontes. Esse mindset empreendedor. Boa, Bia, que legal. Muito. Ó, e quando eu falo as coisas aqui, que é outra coisa bem importante. Eu acredito muito que a gente tem uma conexão. Vocês podem até pesquisar aí na internet, que eu acho que isso acontece bastante comigo, né? Que é o campo morfogenético. Você já ouviu falar disso? Que é uma informação que a gente tem e que quando a gente tem, a gente se conecta, quando a gente confia, a gente conecta com as pessoas no inconsciente. E aí a gente fala as coisas pela conexão, não é uma conexão racional, é uma conexão que vai além. E isso acontece bastante. Por isso que é mais fascinante ainda, né? Então, se vocês pesquisarem. Quem já viu o professor Polvo? Já viram aquele documentário na Netflix? Quem já viu? Não viu? Então, ó, o Gustavo não viu. Sugiro para que você. Você já viu, Antônio? Sim, tive a sorte de ver. Então, ele é fantástico. Eu fiquei assim, pô, a gente acha que confiança é um valor humano e tal. Ele é um valor dos seres vivos, né? Que a gente pensa que a gente confia no nosso cachorro, que o cachorro é muito leal, mas existe um elo de confiança ali com o cachorro que é muito forte.
mas com polvo. E a construção que foi feita aquela, né, Antônio? Quer contar um pouquinho aí? Já vamos dar um spoiler aqui pro pessoal? Não, tem gente aqui que não curte spoiler, não. Não faz isso, não, por favor. Mas o que te mais impactou naquele filme lá, no documentário? Você quer compartilhar? A parte legal é que transcende um pouco a racionalidade dos vínculos, sabe? Então, não só pessoa a pessoa, igual você falou, pessoa animal, isso parte muito de experiência pessoal. Então, talvez algumas pessoas ainda não chegaram, não tiveram essa experiência pessoal, mas quando a gente chega nela é muito legal. Por isso que eu não quero falar parte do filme, porque brincadeiras à parte, beira um pouco a questão. Tem gente que fala que é morfológico, tem gente que fala que é quântico, mas tem uma ligação mais especial dentro dessa brincadeira toda aí, sabe? É por aí. Boa, Antônio. É, boa, boa. Não, perfeito, né? Pode ser quântico, né? É uma coisa que une nós, seres humanos, né? Que a hora que você fala de espiritualidade, né? As pessoas já remete à religião, mas tem uma coisa que o ser humano vai muito além. Não sei, vocês já tiveram friozinho na barriga, né? Quem é que já teve friozinho na barriga? E friozinho na barriga é uma coisa que, pô, é uma coisa que você não, se você quiser. É um conhecimento direto, né? Que você tem, que é do corpo, que você sente. Que a gente tem um cérebro, tá provado que a gente tem um cérebro aqui, né? E não é aqui. Então a gente, às vezes, porque a nossa mente é tão evoluída que a gente só usa aqui e esquece que a gente pode muito mais, né? Então. Por isso que às vezes quando fala de espírito, é essa coisa, né? Que você sente tudo, essa sensibilidade que você sente o outro, né? Conecta, né? Aqui, se eu perguntar aqui para vocês, quando você chega perto de uma pessoa que vocês têm uma conexão de afetiva muito grande, né? Você sente algo bom, não sente? E a afetividade é uma coisa que é inexplicável, não é racional. Entendeu? Então. Mas às vezes a gente, por causa deste mundo tão objetivo, né, que eu acredito que uma experiência minha que tem sido fantástica nesse último ano, que eu tenho estudado, é que a gente tem três olhos para o conhecimento. Né? Qual que é o primeiro olho do conhecimento? Vamos ver se vocês sabem. Tem três. Vamos ver, quem chuta? Qual que é um olho do conhecimento que a gente mais usa? Um olho. O que é olho do conhecimento? Onde que a gente captura as nossas experiências? Onde que a gente aprende? Onde que a gente conhece? Onde? Escutando, talvez. Melhor bem que não é orgulho, mas escutando, talvez. Escutando, escutando. Isso. E o escutar faz parte do. De qual parte que ele faz? O escutar faz parte do. Faz parte do corpo, né? Então, o ver, o escutar. É esse que a gente está o tempo todo aprendendo com o corpo. Outra coisa que a gente aprende também, que é uma fonte de informação, é a mente, né? Então tem a parte do corpo que é muito subjetiva, que é através do olho que eu consigo medir, né? Mas através da mente, que é subjetiva, que a gente consegue relacionar, né? O corpo com a mente, a gente consegue fazer. Matemática, por exemplo. Matemática é uma ciência puramente que foi uma invenção humana, que é surreal, né? Imagine, você explica a vida através da matemática e através do analytics. Aqui, não sei se tem alguém aqui analítico, de estatística, né? A matemática é foda, meu. Matemática é. Eu falo, caralho, como é que os caras, com aquela formulazinha lá de regressão logística, os caras podem prever o que vai acontecer na probabilidade. Probabilidade é uma coisa foda. A vida é probabilística, né? Então, quando você fala de subjetividade, tem essa coisa probabilística, né? Que é o cinza, né? Então, tem a parte objetiva, a parte subjetiva, que é do como. A parte objetiva é a parte que eu gosto de falar, né? Que é a parte que a gente tem que entregar um número. A gente está aqui para fazer um número. A gente faz parte da empresa. Qual que é a minha meta? Então, é uma coisa muito objetiva, né? Mas se a gente olhar só para essa parte objetiva, é muito pobre, né?
A gente não está vendo toda a capacidade desses três olhos do ser humano, que é o objetivo, o subjetivo e o espiritual, né? Mente, corpo e espírito. Entendeu? Então, eu gosto de colocar a confiança como uma coisa que ela, através do subjetivo do risco, né, Bia? Porque a hora que você se arrisca, esse mindset, você vai ajustando. Você sente a friozinha na barriga pelo. Ah, o que que está acontecendo? Mas a hora que você percebe, você vai ajustando a tua intuição, o teu espiritual, para você ficar mais intuitivo. Então, o que eu vou falar aqui para vocês é coisa meio de maluco. Mas você consegue ajustar a tua intuição através de você assumir risco e você perceber, né, como é que isso me afeta. Mas isso. E aí, como é que eu. Porque vocês vão cada vez mais sentir. Pô, essa pessoa eu confio. E essa pessoa eu não confio. Você sente um desconforto. Isso é do caralho, pessoal. É que nem o polvo lá. Foi uma coisa mágica que aconteceu lá. Então, pessoal, e para vocês, eu gosto de fazer uma coisa bem. Alguém quer falar alguma coisa que eu falei agora aqui bem, as coisas bem, bem conceitual. Fala, Fábio. Eu queria só comentar. Acho que alguém falou antes. Vai lá. Tá. Não, eu gente, e como a forma que a gente pensa, o que que a gente absorve, o que a gente deixa entrar e o que a gente passa para as pessoas é muito forte, né? Então, você começa a entender um pouco mais lá da sua infância, de coisas que você viveu, porque de alguns comportamentos e tal, e muito dessa questão de acreditar mesmo, da confiança, de você arriscar. Então, acho que desde quando eu comecei a estudar isso, estava conversando com o pessoal, eu gosto muito de pular de paraquedas, né? Eu acho que eu sou viciada nesse friozinho na barriga, sabe? Então, eu sempre vou dar um jeito de ir para Boituva, salto lá. Mas essa questão da mente é fascinante, assim. Uma hora que você começa a estudar isso, você não para mais. Não, é justamente isso. Então, eu adoro, porque isso que é infinito, né? São as finitas possibilidades, né? Da mente, dessa conexão, que aí. Puta, é por isso que é legal. Fala, Fábio! Eu tô falando, começa. Eu pela confiança que eu tive com as pessoas que fizeram contato comigo durante esse processo, né? Então, a minha gestora, o próprio recrutador, desde o primeiro momento, eu senti muito mais confiança no que estava sendo oferecido. E aquilo que você comentou de calibrar a sua intuição para aquilo que você acredita e algo que vai fazer sentido, me fez com que eu chegasse aqui bastante empolgado, já sentindo logo de cara o que eu esperava, que é esse diferencial, uma cultura muito forte, uma cultura que acredita nas pessoas, acredita no ser humano, que isso para mim faz diferença. Eu venho da indústria e na indústria isso estava sendo trabalhado, a gente tinha um treinamento que era, o nome dele era Speed of Trust, né? E era Olha! justamente, isso de, o quanto a gente gasta por não confiar. Essas relações, não só com o seu gestor, mas relação com as outras áreas, você tem tanta desconfiança que você tem que revalidar algum processo, você tem que fazer um double-check, algo do tipo. Isso gera um custo, falando de grana mesmo, né, para a operação ser importante, isso gera um custo que onera muito a empresa, somente por não confiar. Você tem uma área de compliance, uma área de controladoria, uma área de controle de qualidade. Tudo isso por não confiar que os processos funcionam, não confiar que as pessoas têm sua própria responsabilidade. Eu acredito muito que quando você consegue replicar esse senso de dono de uma empresa para toda a operação, faz com que você possa ter confiança na equipe, você possa fazer uma gestão mais autônoma. Isso é o que me faz acreditar ainda mais na FIA, né? Sendo que essa cultura, ela vem top-down e que ela é bastante disseminada e comentada pelo momento. Boa, Fábio. Super obrigado, super obrigado. Olha, quando eu já escrevi aqui, né? Acredita no ser humano, custo. E você tem 100% de razão, porque quando a gente não confia, a gente tem um processo dentro da gente de proteção, de sobrevivência. Isso gasta uma energia, porque a gente fica alerta. Entendeu? É que nem o polvo lá. Ele fica alerta. A hora que você confia, você relaxa. E você relaxa a cabeça, aí as soluções vêm, né, mais facilmente, né?
Mas é um processo, né? Cada um tem o seu tempo. É muito importante, né? Porque a gente fala de gestão financeira, gestão de tempo e agora gestão de energia, né? Porque a gente está no remoto, é muito complexa. Família, cachorro, periquito, papagaio, né? Criança que vem, né? Então, e como é que você faz? Daí por isso que como é que eu funciono? Eu deixo fluir, né? Eu deixo. Mas às vezes dá ruim, né? Porque às vezes eu fico nervoso. Antônio. De compra na época da pandemia ou 400 metros com barreira? Olha, eu acho que foi para mim, porque na minha história foi muito mais difícil os 400 metros com barreira. Porque é que nem eu falei, né? As coisas difíceis é você ter que olhar para dentro e ver o teu como é que você qual que é a tua visão, como é que você tá ali. E eu até caí em Barcelona porque eu tava angustiado, era a minha primeira Olimpíada. Então foi uma coisa bem assim chocante. Você pode até olhar aí depois no YouTube, tem aí Pedro Chamuleira, Barcelona. Então acho que foi bem difícil porque eu tava ali naquele conflito, eu comigo mesmo, né? E hoje tem um time fantástico. Hoje, na pandemia, a gente tem muito por fazer ainda, muito melhorar, mas nem se compara, né? Porque essa percepção, a visão da vida é um critério teu, individual, né? Que aí sempre a dificuldade, que nem eu falo, né? Assim, para mim não tem nada difícil. Tem o contexto, como é que você vai tirar aquilo do contexto? Como é que você vai tirar aprendizado daquilo? A única coisa que a gente não consegue mudar é a morte. Que essa é definitiva e que às vezes até essa informação que a gente gera de confiança, ela flui, né? Ela é meio infinita. Então, na hora que você pensa assim, eu acho que, né, na minha história, acho que muito mais difícil, zilhões de vezes mais difícil, foi correr 400 metros com barreira. É porque tem a cobrança pessoal também, né? Isso pesa demais, né, cara? Não, Quando é você de. tá em equipe, você consegue dividir esse peso também. Isso, porque lá era eu comigo mesmo, pô, na minha história, sempre. Aí você vai. E essa coisa muito importante do esporte, que eu acho que. Eu não quero que vocês corram uma maratona, mas fazer um exercício, seja qual for, seja qual. Ele é muito importante. É que nem você comer, respirar, fazer amor. São coisas humanas que às vezes a gente não faz, esquece e relega, né? Exercício é uma delas, tomar água. Então, exercitar o corpo precisa, é necessário. É como você tem que comer e fazer xixi. Que nem eu falo, né? Fazer exercício é importante. E falando em exercício, vamos fazer um exercício para vocês, bem simples, cada um no seu tempo, para vocês terem essa experiência do corpo com a mente. E com o espírito, vocês vão ver depois aqui, a gente vai conversar um pouco. Vocês vão ver. Então, eu pediria para vocês tirarem qualquer coisa aí, é uma coisa bem fácil, bem simples, e cada um vai fazendo no seu tempo, tá? Só que eu, como sou mais exagerado, eu vou ser mais atrevido, né? Mas cada um faz do seu importante. Então, coisas bem importantes do exercício: respirar. Respirar. Porque através da respiração é o primeiro ingrediente. Sem ela a gente morre. Então a gente esquece da respiração. Só vou contar outra coisa conectando aqui com o esporte. Eu aprendi a respirar faz um mês só. Tô percebendo a minha respiração. Sabe por quê? Porque quando eu era atleta, eu queria fazer força e segurava o ar. Assim, quando eu quero fazer força, eu paro de respirar. Aí eu fico com dor de cabeça, fico puta cansaço. Né, Bia? É muito tolice. Eu tenho quase. Eu sou nadadora. Não, não é assim? Você para de respirar. E eu aprendi agora semana passada com o meu personal aqui, que ele me deu uma bolinha, fiquei num pé. Aí ele falou: respira, Pedro. Respira. E eu querendo me concentrar, fazendo força para ficar ali equilibrado. A hora que eu respirei, o equilíbrio ficou muito mais fácil. Porque a respiração, ela conecta, é o alimento que. Até para meditar você precisa respirar, né? Então,
e a gente esquece da respiração. Então vamos lá. Falando de respiração, mas vamos lá, ó. Ó. Então vou fazer bem simples. Se eu ficar em pé, todo mundo fica em pé. Né? Só. Ó, você viu? Quem puder ficar em pé. E aí, com espaço assim na frente, né? Vou até tirar o totem. Tá, então, ó. Dobra um pouco o joelho, né? Inspira. Se puder, contrai um pouco a barriga aqui, ó. Solta. Sinta o pé no chão. E agora vamos fazer, já que a gente falou lá de necessidades básicas, é como se fosse cagar. Você vai na patente e você tem que fazer assim, ó. Só faz isso, só, ó, relaxa. Dobra o joelho e faz para trás, ó. Uf. Aí fica aqui. Essa posição aqui, posição caga. Ombro, joelho e pé. Tranquilo. Inspira. Na hora que for expirar, você até sobe um pouco para tirar um pouquinho a dor e daí você desce. Na hora que você expirar, você desce um pouquinho. Mas numa boa. Sinta teu corpo, teu pé no chão. Vai sentindo teu corpo. Daí inspira de novo. Se tiver qualquer dor, assim, que não seja adaptação do músculo, vocês param, tá? Uma coisa é o músculo se adaptar e outra coisa é dor de ferimento, de machucado. Então vamos lá, inspira, solta. Eu estou de olho fechado, atenção, cada um faz do jeito que quiser. Inspira, solta e desce. Se tiver doendo, a minha perna já está doendo um pouco. Sobe um pouquinho, para ter aquela ardência na perna, gostosa. Tem que ser gostoso, tá? Uma dor gostosa. Olha lá. Agora eu vou fazer uma, que eu vou até lá embaixo, tá? Mas cada um fica na sua. Pode ficar mais assim, ou se estiver cansado, sobe. Eu vou dar um pico aqui agora. Quem quiser fazer comigo, faz. Quem não quiser... Vocês já fizeram, já tá super legal, tá bom? Então vamos lá. Inspira. Expira, desce. Inspira. Sobe, desce. Inspira. Sobe, desce. Se você puder botar a mão pra cima. Inspira, desce. Inspira. Desce. E agora eu vou contar até 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Inspira. Sobe tudo. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Ó, agora... Você também é professor de pilates, Pedro? Pode falar a verdade aí. Você também tá dando aula de pilates aí. Não, as vacas, né? Pode falar. Não, é muito acolhida, que eu fui aprendendo. A Lari pode até falar, agora eu tô mais calmo. Mas, ó, olha que legal. A gente, através do corpo, a gente mentalizou, né? A respiração, e depois que vocês acabaram, estava 100% de vocês. Eu não vi nem o Antônio, nem a Eli, mas vocês estavam rindo. Todo mundo estava rindo. Verdadeiro ou falso? Né? Então, e é uma felicidade que vem, é um fluir de uma alegria, né? Que você... Então, esse é o espírito do tempo, dessa coisa gostosa, que você se sente bem. Né? Então, e foi através do corpo, da mente respirando,
e que agora vocês transcenderam o corpo, que vocês relaxaram. Então você fala, olha que delícia. Aquela, tem até a endorfina, né, que tá, né? Então, e é isso que é a vida, né? Assim que é essa mecânica que a gente vai tentar fazer no dia a dia aqui da ClearSafe. Gostaram da dinâmica? Querem falar um pouquinho, hein? Também, as coisas mais simples da nossa vida também, elas acabam importando bastante, né? É isso que você falou, de ter esse contato, de sentir a respiração, de sentir o chão. Aqui em Minas Gerais, eu gosto muito de ir pro interior, sabe? E eu faço sempre um ritualzinho meu. Eu sempre chego, tiro o chinelo, coloco meus pés na terra, sabe? Cara, dou aquela respirada. Porque, nossa, isso é tão bom pra mim, tipo, faz tão bem pra mim, sabe? Eu consigo, sabe, aliviar, tipo, tirar aquele peso, tirar aquela tensão, né, do dia a dia. Cara, isso é muito bom mesmo. A gente vê que as coisas mais simples que a gente pode fazer, um exercício, de uma respiração que a gente aprenda a fazer corretamente, né? Isso importa muito para a nossa vida. Tanto para a vida profissional, né? No nosso trabalho, mas também para a nossa vida pessoal, sobre quem nós somos, né? No nosso dia a dia também. Então, muito bacana, Pedro. Muito obrigado por essa experiência. É um prazer conhecer você. Não, obrigado. Obrigado, Lucas. Você vê que isso não é eu que estou falando, né, Lucas? Isso é... Não é eu que sou. Ah, às vezes, ah, é o Pedro... Isso é uma coisa da vida que tem aí bastante gente que já faz e eu só percebo às vezes como é mais importante, cada um percebe no seu tempo, né? Eu fui atleta e agora que eu tô aprendendo a respirar, agora que eu tô aprendendo, que quando eu comecei a trabalhar empreendendo, né, esqueci que eu tinha corpo, aí eu me judiei, porque eu sou muito resiliente e tal, e aí, puta, aí não era eficiente, porque eu ficava cansado, aí deu ruim, tem que ter equilíbrio na vida, né? Fala, Danilo, depois eu falo com a Rita, vai lá. Yoga. E é praticamente isso, né? Junta o corpo, a respiração, para você treinar o corpo, descontrair, para poder conseguir praticar meditação, para você estar com o corpo forte, né? Para você realmente forte no sentido de você ficar numa posição e não ter incômodo. E através da respiração, através da concentração, meditação, e aí você desenvolve a intuição. Então, você aumenta a intuição, né? Então, é tudo ligado, né? É uma filosofia milenar, aí já... Lógico! Lá pro Oriente. Mas é tudo junto, é isso. É a respiração, é o exercício físico, é o trabalho mental, que trabalho energético, que melhora a intuição, e aí você tem um desenvolvimento melhor profissionalmente. E aí o trabalho fica mais gostoso, né? Porque por que o trabalho, às vezes, ele é pesado? Porque a gente não usa, a gente só usa uma parte e a gente fica refém daquela parte só objetiva, né? Que a gente, isso tem, que a gente tem que fazer. Mas se a gente dá um detalhe, assim, de um minuto para a conversa, para o como, para você estar aberto, e nessa coisa do subjetivo, você se arriscar, né, Danilo, e fazer alguma coisa, aí você se sente como você melhora, principalmente as entregas profissionais. Isso, sim, né? Foda. Fala, Rita! Não dava para sair de casa, queria fazer alguns hobbies, né? Não dava também. Então, nesse período, eu fiquei muito ansiosa, muito mesmo. Aí eu comecei a fazer terapia. E aí a minha psicóloga falou assim, ah, você já tentou meditação? E eu falei, não, pô, isso aí não é para mim, não, né? Não... ficar quieto lá, respirando, eu sou agitado. Ela, não, pô, tenta fazer e tal. E aí eu achava que eu tinha que ficar sentada, respirando, e eu ficava abrindo o olho, tipo, o que tá acontecendo, não conseguia focar na respiração. Só que aí na Netflix tem meditação guiada, né? Aí eu comecei a fazer para dormir. Nossa, e eu dormia muito rápido. Quando eu fui ver, eu já tava fazendo para acordar na parte da manhã. Na verdade, eu acordava e fazia, podia ser mais leve. E aí virou um hábito, assim, e hoje eu achava que não ia conseguir fazer meditação, e hoje é algo que ajuda muito, assim, tanto a energia para trabalhar, quanto depois do trabalho também para limpar a mente, sabe? Ter um período só seu, assim, que você meio que desliga. Então, isso é sensacional, eu recomendo muito. Quem acha que não é para você, tenta. Netflix tá aí, a maioria das pessoas tem, faz muito bem. Boa, Rita. Puta, super dica. Mas é isso aí, a gente tem muito... Até um pouco de preconceito, né? Porque a meditação vem lá do Oriente, de Buda, e daí as religiões falam, não, isso é uma coisa... A gente tem muito isso, né? E que não tem nada a ver, né? Meditar é uma coisa que você...
tem a parte espiritual, mas pode até ter a parte religiosa, né? Mas é principalmente uma coisa de conexão, né? Conexão com a vida, né? Que flui. Faz parte do ser humano, né? Faz parte da gente, né? Faz parte da gente. Justo. É. E a gente foi muito, né? Por causa, ai, que é isso? Porque teve muito, né? Eu tive, minha mãe era muito católica, né? E era muito assim, tudo era pecado, né? Sexo é pecado, divorciado é pecado, né? Então, eu nem sei como é que eu virei um cara assim, porque, porra, eu quase virei padre, minha mãe queria que eu fosse padre, mas acho que o esporte me salvou. Eu saí de casa com 21, eu fui embora. Ai, meu Deus. Foi aí que você começou a correr, então. Puta, eu tive um exemplo dentro de casa, né? Eu sou o mais novo, eu sou o mais novo de 10 filhos, né? E meu irmão viajava. Então eu tive muito estímulo, né? Quando era em casa, né? Porque meu irmão era meio vagal, não gostava de treinar e tal, mas viajava, tinha o glamour. Eu falei, porra, eu quero viajar. Aí comecei. Então a nossa infância nos define muito, né? O que a gente é, o que a gente faz. Né? Por isso que é legal olhar para trás e ver o porquê das coisas que a gente vai entender, né? Porque às vezes a gente faz umas coisas que a gente não entende o porquê, né? Por que eu faço isso? Aí a gente começa a ter esse autodesenvolvimento, esse autoconhecimento que é muito legal. Pessoal, quer falar alguma coisa? Alguém quer falar o. Alguma experiência? Alguém que faz música? Bateria? Ah, o Danilo é! Você faz música, Danilo? Pô, eu toco violão, canto desde os meus 12 anos de idade. Puta, que legal! Tem até tatuagem, tem uma clave de dó aqui, ó. Olha só! Olha que legal! Muito legal! Tá vendo o piano lá, ó? Esse é o piano. Sim, eu toco um pouco de piano também, amo o piano. Piano é lindo, piano é lindo. Piano é lindo. Não, e mesmo você não sabendo tocar, quando você aperta as teclas já é sensacional, porque você sente a vibração das teclas, assim, é demais. Danilo, sabe o que eu faço às vezes? Vou te confessar, que eu sento no piano, aí eu vou tocando, assim como se fosse, me sinto um concertista e vou tocando as notas sem noção. Mas eu falo, ai, como eu toco bem. Demais, né? Às vezes é um somzinho meio legal, mas às vezes, caralho. Às vezes dá uma arranhadinha ali, mas continua. O importante é a sensação. O importante é a sensação. Você, aquela vibração. Esse piano aí é da minha família, né? Que eu trouxe. Tem uma história incrível desse piano. Vou contar essa história, não desse piano. Minha irmã, uma irmã minha, ela toca piano, ela é concertista. E aí, quando a gente lançou o primeiro score que o Bernardo fez, que foi em 2008, eu falei, Bernardo, a gente era uma empresa muito movida a eventos, porque a gente precisava agitar, então mandava e-mail para todo mundo, vamos ter um evento sobre o primeiro score de fraude do Brasil, né? Aí fizemos num hotel, não tinha dinheiro para pagar o hotel, mas nem dava um jeito. E daí, eu falei, pô, eu preciso fazer uma coisa bem diferente, né? Então, criatividade abundava, assim, né? Porque podia fazer tudo, né? Porque não tinha dinheiro, então você tinha que ser muito criativo, né? Pra fazer as coisas acontecer. Aí, a primeira parte do evento, a gente fez os corajes, daí chegou 10 horas, começou às 8h30, 10h30, o Bernardo explicou tudo lá. Aí, de repente, ó, vai ter um intervalo aqui, de repente, tá? Agora vai quem quiser. A gente já fez, agora a gente vai ter uma outra coisa aqui. Daí sabe o que eu fiz? Eu saí lá fora, enquanto o Bernardo fazia lá as honras da casa, convidei algumas pessoas da empresa antiga e, de repente, cada um começou a entrar com uma peça de um piano, de cauda. Né? Saíram e lá na fora tinha minha irmã que veio, trouxe o piano de Curitiba, o piano dela. Aí eu peguei, porque tem uns pés de piano, aquilo lá tudo desmonta, né? Ele só fica aquele sanduíche assim, né? Aí as pessoas entraram,
E aí, enquanto a gente foi falando, a gente montou o piano e minha irmã tocou lá Chopin, ela toca Schumann, né? Tem várias músicas legais. E foi muito legal, né? Aí, tinha assim, ó, sabe como é que era? A camiseta era H-A-I e T grande. H-A-I e T grande. Não, H-A-I-Q-T grande. O que que significa isso? Olha, olha que você olha só as letras, mas a hora que você lê, ai que tesão! Era um evento que só tinha, às vezes tinha uns caras de banco, uns caras meio mais formais. Meu, a gente fazia umas loucuras meio assim. Agora tem a empresa Mercado Aberto, a gente tem que se comportar, né? Não pode se abrir muito. Então tem muitas histórias. Já Hã? pensou você mostrando um T grande lá na abertura da abertura da SA, da Crescer? Já pensou que Ah, mas impacto que seria no mercado? eu falei tesão. Mas aí quando eu vou num ambiente mais assim, mais formal, eu falo, o que que é um T grande? Vocês não precisam falar alto, mas o que que é um T grande? O que que é um A grande? Né? O que que é um B grande? O que que é um T grande? Né? E as pessoas começam a falar assim, T grande é um tesão, elas riem. Porque as pessoas às vezes não têm essa. Aí ela fala, que elas são muito formais, né? Aí você fala assim, o que é um T grande? Ah, T que é, né? Fala, que é um? Fala em voz alta, o que é um T grande? Tesão! Ah, tesão! Porque tem muito Essa preconceito. parte boa que consegue, essa parte boa que você consegue ativar a quinta série em todo mundo na plateia na hora, né? É lógico, porque tem muito Liga a preconceito. quinta série boa na hora. É, porque tem muito preconceito, né? Sexo é uma coisa que tem muito preconceito, né? Tesão. E quando a gente fala de tesão, tem o tesão de sexual, tal, de atração, porque isso é muito humano, muito do corpo e muito natural. E precisa na vida pra gente crescer. Mas tem esse tesão de vida, né? Dessa coisa gostosa, né? Que une, né? Que é uma coisa bem legal, que é esse tesão, né? E ter também é de trust, né? E falando em trust, né? Em 2018 eu saí do dia a dia e comecei a fazer outras coisas e o Bernardo começou a tocar a empresa. E aí a gente, puta, daí empreendedor, né? Quando fica solto, as coisas começam a aparecer, né? Começou a, né, Bia? Começa a aparecer uma porrada de coisa. Ai, que legal, que legal, que legal, que legal, que legal. Quando viu, a gente tinha umas quatro empresas. Aí o Bernardo falou, puta, a gente tem que fazer, porque tinha uma empresa que era a Lomadinha, não sei se você conhece, que agora é Social Soul, a gente mudou, acabou de mudar o nome semana passada. E faz marketing de afiliados. E o Bernardo falou, não, Pedro, melhor a gente. Porque até explicar pro varejo que a gente não tá fazendo marketing, a hora que o cara vê marketing de afiliados, a hora que explicar que focinho de porco na tomada. Então a gente criou uma holding, que era. Que depois a gente deu o nome de T-Group, de T-Group. E o T realmente vem da terça-feira, que é o nosso ritual. Vem do tesão, vem do talento, vem do trabalho, da tecnologia. Então tem vários. Que é um T, que é um T-Grupo. Então é o tesão individual, que ele é muito escalonável, muito disruptivo, se você consegue unir o coletivo nesse tesão, por isso do T grupo, do grupo, o tesão em grupo. Não orgias, tá? Mas é essa coisa. E aí a gente lançou o T grupo. E aí, para fazer o IPO, como era uma coisa que tinha muito startup, no, era deficitário, a gente separou o T grupo. Aí eu comprei o T grupo, né, com o dinheiro da IPO. Para isolar a Clerc, porque só a Clerc já era um bicho bem diferente para as pessoas entenderem.